Segundo o concurso municipal de qualidade do mel e almoço cordeiro e mel, dia 12 de maio, na ABB de Pinheiro Machado. 40º encontro dos suinocultores, em Marau, no dia 26 de maio, na comunidade de São Miguel. No município de Antagorda é realizada, a cada 2 anos, a Feste Leite, oportunidade em que se faz a colheita oficial da Nospecan. Além da colheita, o evento reúne pesquisadores, extensionistas e produtores rurais. Parte da programação da 7ª edição da Feste Leite, realizada na última semana em Antagorda, a abertura da colheita da Nospecan representou um marco para o município e para os produtores, como no caso da família Pitol, que sediou o evento. A Feste Leite ela ficou muito importante, não só para os viveiros Pitol, também como para a própria cidade, para a própria Feste Leite também. Mas a abertura da Nospecan foi o primeiro ano esse ano. E é uma coisa muito importante, né? É o que leva a imagem da Nospecan no estado, no Brasil e até no exterior, né? Então, para nós aqui é muito importante levar essa propaganda, levar essa imagem para todo o nosso país. Em Antagorda, a história da Nospecan quase se confunde com a do município, com as primeiras nogueiras sendo plantadas ainda nos anos 40. Não por acaso, hoje, Antagorda é o segundo maior produtor de nozes do estado. Aqui em Antagorda temos 480 hectares de cultivo com pecan e 280 famílias envolvidas. Ou seja, são pequenas áreas de 1,5, 2 hectares, os maiores têm 5, 6 hectares. E isso dá uma boa distribuição do cultivo no município e beneficia um grande número de famílias. Esse cultivo ele está associado aqui em Antagorda com a cadeia produtiva, porque aqui nós também temos viveiristas que produzem as mudas da nogueira pecan e temos o processamento da noz, da fruta, ou seja, o descascamento, embalagem a vácuo e transformação em subprodutos. Tudo isso acontece aqui no município. Essa riqueza que é gerada com o cultivo, ela também é gerada na produção de mudas e na transformação. É uma riqueza que fica aqui dentro do município de Antagorda. Também parte integrante da Feste Leite, o simpósio e o seminário da Nospecan contou com a participação de mais de 500 pessoas de mais de 60 municípios do estado, representando a oportunidade para a troca de conhecimentos entre os envolvidos. Cada 2 anos acontece a Feste Leite e o simpósio ocorre na programação da Feste Leite e é um momento muito rico de troca de informações, onde participam palestrantes, pesquisadores. Este ano temos pesquisadores do Uruguai, da Argentina, da Embrapa de Pelotas, Embrapa Clima Temperado, extensionistas da Emater. O pessoal que trabalha com as empresas que produzem mudas e fazem o processamento. Então é um ambiente muito rico aqui em Antagorda, do encontro dessas pessoas que trabalham, pesquisam o cultivo da nogueira pecan. E isso tem evoluído ao longo dos anos, junto com a Câmara Estadual da Nospecan, com um projeto de desenvolvimento da pecanicultura do Rio Grande do Sul, que está sendo elaborado e está sendo concluído. Em Antagorda, as famílias possuem tradição em fazer delícias com a Nospecan. O Clube de Mães Paz e Amor revela o casamento perfeito do leite com as nozes. O resultado é a trufa de nozes. Nós estamos aqui em Antagorda, no Vale do Taquari, porque essa é a semana da Feste Leite, um evento tradicional aqui no município e que serve para evidenciar algumas das potencialidades, entre elas a produção de nozes e a produção de leite. Aqui do meu lado estão a Marta, a colega extensionista da Emater, e a Lori, que é do Clube de Mães local aqui. Elas vão nos ajudar a fazer uma receita hoje aqui de trufa de nozes. Mas antes disso, vamos conversar um pouquinho, Marta, sobre as nozes aqui no município de Antagorda, né? Já há uma certa tradição, vamos dizer assim, que remonta aos antepassados, né? Tem bastante tempo essa caminhada, vamos dizer, de Antagorda com a produção de nozes, né?
Isso. Aqui no município de Antagorda, a produção de nozes iniciou há muitos anos, desde o primeiro prefeito que introduziu aqui no município a cultura da noz pecan. Depois de alguns anos, esse plantio ficou um pouco parado, mas aí os produtores novamente se interessaram e voltaram a fazer novos plantios. E hoje a gente pode dizer que existem uma grande quantidade de produtores no município, onde temos uma boa produção da noz pecan. E temos então hoje no município a Fest Leite, onde evidencia o leite, mas também as nozes, devido a essa produção existente no município de Antagorda. Sabe, Lori, Marta, também que aqui a gastronomia é um dos destaques, né, no, na Fest Leite, até por esse contexto que já foi explicado, né? Acho que são várias as receitas que a gente pode destacar, né, Lori, que são desenvolvidas aqui para o evento, né? Nós somos do Clube de Mães Paz e Amor, responsável pela gastronomia da Fest Leite. É a sétima Fest Leite. A trufa de nozes, ela já vem sendo feita, produzida, a partir da segunda Fest Leite, em 2008. A partir daí, a gente foi adequando mais receitas e o que nós testamos e o que nós vimos que é uma boa aceitação é o leite condensado com as nozes. Então, é o leite, um produto aqui do nosso município com as nozes. Isso fica muito bom e tem uma boa aceitação no salão gastronômico. O que nós estamos adequando e fazendo mais são mais receitas. Nós temos a bala de nozes, nozes carameladas, rapadura, nós temos as nozes salgadas também, nós temos o bolo crocante de nozes e temos a trufa de nozes também, que é uma receita que hoje nós vamos passar para vocês. Acho que a gente pode ir para a ação, né, gurias? Vamos começar essa receita, então, de trufa de nozes. Para esta receita, você vai precisar 2 caixas de leite condensado, 200 gramas de nozes picadas, 2 colheres de manteiga e 300 gramas de chocolate ao leite para banhar os doces. Nós vamos iniciar então agora a fazer a nossa trufa de nozes. Primeiro, nós vamos colocar o leite condensado. Agora, vamos usar as 200 gramas de nozes. Vamos misturar tudo na mesma panela. Despejo então agora as 200 gramas de nozes. E também usamos 2 colheres de manteiga. Esses 3 ingredientes então vão para a panela. E agora vamos levar esses 3 ingredientes ao fogo por aproximadamente 10 minutos. Então misturamos bem os ingredientes e deixamos até cozinhar bem. Lembrando sempre então que até a trufa ficar pronta, cozida, devemos ficar mexendo sempre, até desprender do fundo da panela. Já está no ponto, já está desprendendo bem do fundo da panela. Então, quando puxamos com a colher que desprende do fundo da panela, está no ponto. Podemos tirar agora do fogo. Agora vamos despejar o doce pronto em uma travessa. E esse doce de nozes agora, essa trufa de nozes, o doce quando fica pronto, então, vai para a geladeira para esfriar totalmente por aproximadamente 1 hora, aonde depois nós podemos, então, fazer, moldar a trufa para banhar no chocolate. Então, agora o doce vai para a geladeira. Passada 1 hora, a nossa trufa de nozes já está gelada
E nós estamos aqui, juntamente com as demais colegas do Clube de Mães, a Maristela e a Marília, que vão ajudar eu e a Lorete a moldar a trufa de nozes. Então agora nós vamos moldar a trufa e banhar no chocolate. Para moldar a trufa de nozes, nós vamos passar um pouco de manteiga na mão e vamos fazer as trufas. Moldamos as trufas em forma de bolinhas. Depois banhamos no chocolate ao leite, derretido no micro-ondas, e após ele é decorado, então, com metade de uma noz pecan. Ele pode ficar na geladeira até de um dia para o outro, porque o importante é estar frio para moldar a trufa e assim banhar ela com mais facilidade. Quando o chocolate secou, tiramos o excesso do chocolate. A trufa é embalada em uma embalagem da preferência de cada pessoa, para dar uma melhor presença no doce. Esta é a receita de trufa de nozes, onde você encontra na gastronomia da Fast Leite, onde temos esta receita e muitas outras à base de leite e de nozes. Pois é, Thaline, além das trufas, várias outras receitas deliciosas pode-se fazer com as nozes. Um trabalho valioso de preservação da cultura gastronômica, feito pelo Clube de Mães Paz e Amor. E lembrando que as nossas receitas e também as reportagens estão no site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. E você também pode assistir o programa na íntegra através do endereço tv.emater.che.br. Se você também tem alguma pergunta, sugestão ou quer mandar um recado para a gente, anote aí o endereço. O endereço é Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS, CEP 90150053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Amigos, amigas, está terminando mais uma edição do Rio Grande Rural. Obrigada pela companhia e até o próximo programa. Tchau, pessoal. Tchau.